Olá, meu irmão. Hoje, dia 20 de março, segunda-feira, vamos iniciar com bastante animação esta nova semana que Deus nos concede e tenha certeza que vai ser uma semana de muitas bênçãos, de muitas graças. Não vou dizer que não vamos ter as tribulações, mas vamos ter muitas e muitas vitórias. Creia nisso e que para que a sua semana seja diferente, que você possa aí começar em oração conosco. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais uma semana que nos concede e que o Senhor possa já, neste novo dia, derramar as suas bênçãos sobre nós. Amém. O Evangelho de São João, capítulo 4, versículos de 43 a 54. Naquele tempo, Jesus partiu da Samaria para a Galiléia. O próprio Jesus tinha declarado que um profeta não é honrado na sua própria terra. Quando então chegou à Galiléia, os galileus receberam-no bem, porque tinham visto tudo o que Jesus havia feito em Jerusalém durante a festa, pois também eles tinham ido à festa. Assim Jesus voltou para Caná da Galiléia, onde havia transformado a água em vinho. Havia em Cafarnaum um funcionário do rei que tinha um filho doente. Ouviu dizer que Jesus tinha vindo da Judéia para a Galiléia. Ele saiu ao seu encontro e pediu-lhe que fosse a Cafarnaum curar seu filho que estava morrendo. Jesus disse-lhe: Se não virdes sinais e prodígios, não acreditais. O funcionário do rei disse: Senhor, desce antes que meu filho morra. Jesus lhe disse: Podes ir, teu filho está vivo. O homem acreditou na palavra de Jesus e foi embora. Enquanto descia para Cafarnaum, seus empregados foram ao seu encontro dizendo que o seu filho estava vivo. O funcionário perguntou a que horas o menino tinha melhorado. Eles responderam: A febre desapareceu ontem pela 1 da tarde. O pai verificou que tinha sido exatamente na mesma hora em que Jesus havia dito: Teu filho está vivo. Então ele abraçou a fé juntamente com toda a sua família. Esse foi o segundo sinal de Jesus. Realizou-o quando voltou da Judeia para a Galiléia. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Então Jesus, ele está nesse caminho, né? Ele parte da Samaria para a Galiléia e lá os galileus já haviam experimentado um milagre que Jesus havia feito, que foi o milagre das bodas de Caná, né, lá em Caná da Galiléia. Então, a fama de Jesus ali já estava muito grande. Aquelas pessoas já, né, sabiam tudo aquilo que Jesus ele já tinha feito. E aí o que que acontece? Esse homem, que é o funcionário do rei, ele estava com o filho doente. Então ele sabe que Jesus estava ali, ele vai até ele e pede, né, para que ele possa ir curar o seu filho. E naquele momento Jesus disse: Se você não ver sinais e prodígios, não acreditais. E ele disse: Senhor, desce antes que meu filho morra. É interessante que quando nós pegamos essa frase, parece até uma frase solta: Se não vir de sinais e prodígios, não acreditais. É uma frase onde ela serve muito para nós. Quantas e quantas pessoas, se não ver os sinais e os prodígios, se não ver os milagres, não conseguem acreditar. E é interessante porque algumas pessoas ainda vêm e falam isso: Nossa, se Deus me der um sinal, eu vou acreditar. Olha, se ele fizesse, se acontecesse esse milagre, eu vou acreditar. Eu falo: Não, é o contrário. É o contrário,
eu preciso acreditar para ver os sinais, eu preciso acreditar para poder ali, né, enxergar e vivenciar esse, né, esse Deus, essa graça. Então, essa frase que parece um pouquinho solta aqui na passagem é uma frase muito importante. Eu preciso acreditar antes de ver o sinal. E presta bem atenção. Jesus fala para o homem: pode ir, teu filho está vivo. Aquele homem viu o sinal para acreditar? Não, ele acreditou. E quando ele chegou em casa, ele viu o milagre. E ali ele pergunta que horas que foi. Foi, né, na hora que ele disse que a febre, né, na hora que o funcionário perguntou a que horas eu tinha melhorado, ele respondeu: a febre desapareceu ontem pela 1 da tarde. O pai verificou que foi exatamente quando Jesus disse: teu filho está vivo. Mas ele precisou exercer a capacidade de acreditar, de ter fé. Pode ir, teu filho já está, né, teu filho, como fala? Teu filho está vivo. Pode ir. Talvez, se ele não fosse um homem de fé, ele ia falar: não, eu saí de lá, ele estava quase morrendo. O senhor precisa ir lá, o senhor precisa tocar nele, o senhor precisa fazer uma magiquinha, sei lá, sabe aquela coisa assim, muito... O senhor precisa, eu preciso vê-lo para acreditar, não consigo acreditar sem ver. Então, é algo que é muito, muito forte para nós. E exige de nós uma capacidade muito, muito alta na nossa vivência da fé. É eu acreditar sem ver. Isso é fé. Eu vou pedir, eu vou acreditar que Deus vai fazer sem ter feito ainda. E tem pacientes nossos dentro do hospital que tem essa fé, né? Às vezes eu brinco e falo: olha, Deus vai curar. Padre, Deus já curou. Deus já está fazendo. Deus já, né? Ele já vivencia, assim como esse homem. Então, para você que ainda é aquele que, se não vir de sinais e prodígios, não acreditais, essa palavra é para você. Comece a acreditar, sem ver esses sinais e prodígios, que você vai ver muitos milagres. Então, que Deus possa aumentar a nossa fé para conseguirmos verdadeiramente, né, fazer a experiência dos milagres de Deus, que eu possa acreditar sem necessitar da prova, sem necessitar do sinal, somente por saber que Deus, ele sempre faz, sempre age na nossa vida, ele não nos decepciona. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.